das políticas públicas. Essas interpretações e vinculações que possuem extrema validade, no entanto, nossa perspectiva histórica e etnográfica, essencialmente etnomuseológica, é a que desejamos aprofundar hoje, tentando perceber um viés de uma antropologia colaborativa que tente perceber as perspectivas indígenas sobre seus processos museológicos. Portanto, uma pergunta sempre e desde o início e até agora continua sendo fundamental. Como essas experiências se configuram nos termos, categorias e concepções provindas dessas realidades e quais os significados dos museus indígenas como expressão de epistemologias próprias de cada povo? Estão me ouvindo bem, pessoal? Sem retorno? Beleza. Essas experiências só podem ser compreendidas como parte de distintas e seculares histórias de resistências protagonizadas pelas populações indígenas no Brasil e suas relações com o Estado. Torna-se imprescindível fazermos essa contextualização antes de inserirmos os museus indígenas em quadros conceituais, parâmetros intelectuais, teorias sociais ou genealogias acadêmicas exteriores às experiências de seus sujeitos e grupos, que os classificam conforme contextos históricos alheios, muitas vezes até mesmo desconhecidos dos próprios indígenas. Em 2010, comecei um trabalho de campo com o povo Canindé no município de Aratuba, e assim me ensinava o cacique Sotero, um dos fundadores de uma museologia indígena no Brasil, ao falar da experiência de sua comunidade. Segundo ele, o Museu dos Canindé, abro aspas, aqui é a experiência de nossa comunidade. Tem gato maracajá, camaleão, peba, mão de onça, tejo, pé de veado, nosso artesanato em madeira de imburana. Aqui é o fuso da minha tia, couro, coruja, enxuí de abelha que dá mel, a gente derruba na mata e come o mel. Bolsa de palha de carnaúba, o casco de um tatu, aqui as nossas vestes que nós usamos nos rituais. Vamos fazer uma representação que cada povo sempre gosta de chamar a gente, a sociedade, e também trabalhamos o museu na escola, com as crianças. Quando a liderança, Cacique Sotero, criou o museu e o abriu para a população do Sítio Fernandes, não tinha ouvido falar da Mesa Redonda de Santiago do Chile, ocorrida em 72 e considerada um dos principais marcos no surgimento de uma nova museologia. No entanto, o Cacique Sotero possuía uma enorme experiência como liderança sindical desde o final dos anos 60, na mobilização rural e havia aprendido muito de política como protagonista no processo organizativo das comunidades eclesiais de base, das quais ele foi fundador e integrante, que surgiram no Brasil ao longo dos anos 70, vinculadas à teologia da libertação. Em nossa abordagem, evitamos enquadrar os museus indígenas em teorias alheias às suas epistemes e formas de conhecimento. Nesse sentido, nossas preocupações têm sido compreender as especificidades desses processos museológicos e esboçar um cabedal analítico antropológico adequado a contextos empíricos onde as experiências ocorrem. Duas situações paradigmáticas, a do Museu dos Canindé e a do Museu Mágota do Amazonas, revelam uma densa e intricada relação que se destaca em grande parte das experiências. Os museus indígenas, expressões de epistemes formadas na reexistência, são fortemente vinculados às mobilizações étnico-políticas e às cosmologias dos povos. Nesse cenário, ainda pouco conhecido, nossa dissertação de mestrado apresentada em 2012 e a nossa tese de doutorado em 2019 foram investigações
abrir um espaço tentando identificar, descrever e analisar um conjunto de experiências que expressam uma diversidade de modos de apropriação e tradução dos museus para a realidade dos povos indígenas, de acordo com suas formas de vida, organização social e lutas, que acabaram por resultar, consequentemente, ao longo dos trabalhos e pesquisas colaborativas, na potencialização de diferentes modos de gestão indígena da memória em variados contextos étnicos e situacionais. Além das experiências dos povos Ticuna e Canindé, o Museu Quari dos Povos do Oiapoque, criado em 2007 através de uma parceria entre antropólogos indigenistas e os povos Caripuna, Galibi Calinã, Galibi Mauorno e Palicu, merece destaque, criados a partir da coordenação da professora Lux Vidal com a associação com as organizações indígenas. Esses três museus indígenas foram se constituindo ao longo dos anos 90 nas principais referências no cenário museal brasileiro. São experiências emblemáticas do ponto de vista da conexão entre contextos locais, regionais e nacionais, nos possibilitando perceber, em sua diversidade, a importância das interações sociais entre múltiplos sujeitos e em diferentes escalas no desenvolvimento destes processos e em seus desdobramentos. São casos emblemáticos, extremamente significativos, que evidenciam múltiplas possibilidades, como ocorre a apropriação da ferramenta museu e a sua tradução em termos próprios, pelas populações indígenas. Uma questão que se coloca para os pesquisadores e para os indígenas é: seria apropriada a noção de museu para designar estas experiências? Os museus foram se constituindo, portanto, em nosso horizonte, paulatinamente ao adensamento das relações estabelecidas de parceria com interlocutores, sujeitos e coletividades étnicas que protagonizavam estes processos. Essas relações estabelecemos são históricas e foram socialmente condicionadas, foram individuais, mas também coletivas. Aconteceram desde determinadas problemáticas e diferentes pontos de vista, em momentos específicos das nossas vidas e das deles. As relações que geraram estas pesquisas ocorreram no entrecruzamento entre nossas existências. Foram, portanto, construções coletivas. Consideramos que os chamados dados são relacionais e produzidos em processos de coautoria, resultando de situações que perpassam diferentes agências e contextos. Em 2012, finalizei o estudo sobre o Museu dos Canindé e, em 2019, uma tese sobre os museus indígenas no Brasil. Como parte do processo de mobilização dos povos indígenas que protagonizam processos museológicos, em 2014, foi constituída a Rede Indígena de Memória e Museologia Social. A criação dessa instância de comunicação e interação entre os integrantes dos museus indígenas propiciou um novo momento, um conjunto de situações inéditas que constituem um divisor de águas no formato dos intercâmbios e trocas que passaram a realizar-se entre diversos povos das cinco regiões brasileiras e suas iniciativas culturais de memória e patrimônio. A Rede Indígena de Memória e Museologia Social se organiza de modo descentralizado. Para ela, interagem coletividades étnicas que vêm se apropriando da noção de cultura e potencializando a sua ressignificação, ao mesmo tempo em que produzem conteúdos sobre sua própria história e sobre a história do Brasil, desde um ponto de vista nativo, materializadas em seus museus e em seus processos museológicos, que são parte de seus projetos de memória, sempre associados aos movimentos indígenas dos quais fazem parte. Então, em nossa trajetória, essa relação entre mobilizações étnicas, por um lado, e cosmologias, de outro, passou a se destacar e, em nossa trajetória, nos esforçamos para formular conceitos apropriados
a compreensão antropológica dos museus indígenas, e daí surgem cinco noções-chave para os nossos estudos: etnomuseografia, ação museológica indígena, apropriação, tradução e cosmopolíticas da memória, que eu não terei tempo de explorá-las todas aqui, mas vou falar um pouco sobre elas. São ferramentas construídas para a interpretação de um amplo material empírico que dá substrato, conteúdo para nossas abordagens. São ferramentas analíticas voltadas à compreensão dos processos de indigenização dos museus e como nesses processos ocorrem as ressignificações das noções de patrimônio e cultura como parte da autorrepresentação inerente à constituição desses museus indígenas. Sejam chamados de processos de indigenização, sejam chamados de processos de descolonização de museus. A nossa reflexão teórica, ancorada na praxis etnográfica, ela resulta de práticas de investigação que buscam a simetria, a horizontalidade, entendem o processo de produção do conhecimento como coautoria e partem de uma perspectiva participativa. Nesse sentido, é que a nossa tese desenvolve uma análise sobre a formação contemporânea do campo dos museus indígenas do Brasil, acompanhando a trajetória do Museu dos Canindé a partir do ano de 2009. Portanto, fazem 10 anos que tenho me debruçado sobre essa temática e, nesses 10 anos, tenho acompanhado uma experiência particular, que é a experiência do Museu dos Canindé, com a qual tenho uma íntima relação de colaboração e uma íntima relação também de pesquisa. Eu diria que minha formação de pós-graduação como antropólogo, ela se dá na minha relação com os Canindé. O meu olhar sobre os museus indígenas, o meu olhar sobre o campo museológico, se dá a partir da interação com esses sujeitos, a começar com um dos que eu considero, juntamente com o Nino Ticuna, dois dos fundadores de uma museologia indígena no Brasil, o cacique Sotero. Em 2009, cheguei na aldeia Fernandes, Aratuba, para estudar a experiência museológica dos Canindé. Naquele momento, eu reunia, num caso emblemático, os principais temas que, ao longo dos anos, se destacariam em minhas investigações: processos museológicos entre populações indígenas, etnicidade, mobilização política e construção social da memória. A partir dali, eu iniciava, em parceria com um conjunto de indígenas, a construção de uma perspectiva teórica e política etnomuseológica, resultante do diálogo com o que eu considero pensadores indígenas de museus. Essa perspectiva frutificou, junto ao povo Canindé, com a ação de museologia social, que possibilitou um processo de pesquisa-ação, cujo fio condutor foi a análise relacional e situacional daquele povo através dos seus objetos, tentando entender suas relações com as temporalidades e as implicações de seu processo museológico com a organização social de suas diferenças, já que o museu ele é criado no mesmo ano em que aquela população rural passa a reivindicar o estatuto de povo indígena. A partir de 2012, nosso interesse ele se ampliou, se deslocou para a análise e descrição de redes de trocas e interações sociais nos quais a mobilização dos integrantes dos museus indígenas resultou na criação da Rede Indígena de Memória e Museologia Social, para a qual os integrantes do Museu dos Canindé vão ter uma importância fundamental, e eu destaco a participação do professor Suzenalson Santos, coordenador do museu, filho do cacique Sotero, e hoje professor indígena, e hoje mestrando em humanidades na Unilab, e a jovem hoje, então, com 11 anos, estudante da escola indígena, integrante do grupo de trabalho que me assessorou
no processo de inventário participativo do museu Antônia Santos, Antônia Canindé, hoje terceiro-anista do curso de graduação bacharelado em museologia da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. O surgimento da rede possibilitou a criação de novas situações e, a partir daí, começamos a identificar e analisar as categorias nativas que vinham sendo formuladas nesses processos de interação entre diversos povos que se deram a partir da realização de cursos, encontros, seminários, diálogos sobre políticas públicas, participação em processos em editais governamentais e uma ação direta dentro das aldeias de seus povos. Com o tempo, formulamos categorias analíticas destinadas a compreender um processo em curso que pude registrar e teorizar tentando entendê-lo. Que processo foi esse? A constituição do que os índios têm chamado de uma museologia indígena. Termo que não existia quando começamos em 2012 esses trabalhos, mas que ao longo dos anos foi surgindo como uma categoria nativa, como um termo usado pelas próprias populações, pelos próprios indígenas, para designarem suas práticas museológicas e aquilo que fazem quando tratam de museus. A própria condição de assessor técnico de vários museus, principalmente no estado do Ceará e de Pernambuco, possibilitou presenciar e participar de uma série de processos que entre 2014 e 2018 se fortificaram, relacionados à constituição e amadurecimento desse campo. No Nordeste, um conjunto de iniciativas se consolidou, ampliando conexões externas e fortalecendo ações museológicas locais, desempenhando um papel preponderante na organização de uma rede nacional de museus indígenas. Isso deslocou um protagonismo até então inédito no campo da construção social da memória para a região Nordeste, cujos povos passaram a ser reconhecidos como protagonistas de um forte processo de apropriação de museus e de tradução para suas realidades, um lugar onde as práticas, os diálogos e as ações museológicas entre os povos indígenas se dinamizaram e se impuseram, impulsionando diversas outras iniciativas similares em outras regiões do Brasil. Paralelamente, a experiência museológica dos Canindé tornou-se conhecida para além do estado do Ceará, para além da região Nordeste, e obteve visibilidade nacional. Desde então, nosso interesse pela constituição de redes de troca nos permitiu, ao acompanhar essas experiências, inicialmente do Ceará, posteriormente de Pernambuco, o caminho para o qual esse campo dos museus indígenas também se disseminou, em diálogos desses povos com povos nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro, Amapá, Amazonas, Rio Grande do Norte, Paraíba, Piauí e outros, abrangendo todas as 5 regiões brasileiras no final de 2017 e, a partir da realização de 3 grandes encontros nacionais, em 2015, no Museu dos Canindé, em 2016, no Museu dos Capinauá, em Pernambuco, em 2017, no Museu Indígena Anísia Maria, no Piauí, a ampliação e o reconhecimento dos campos da museologia, da antropologia, do Estado, para o processo de protagonismo indígena na esfera museal como algo fortemente impactante para essas disciplinas, para a execução, constituição e avaliação de políticas públicas e para a teoria social sobre museus desde a ótica da antropologia, da museologia e da história. No início, meu interesse era compreender a emergência étnica relacionada ao processo de construção de um museu indígena. Na tese, aprofundo um escopo analítico de viés etnomuseológico, voltando à análise
para dados provenientes de situações sociais em campos multissituados. Avançamos na constituição de ferramentas analíticas alicerçadas nessas experiências, mas também a partir das problemáticas da reflexividade e do questionamento do universalismo dual entre natureza e cultura. Nesse processo, a partir de 2012, realizamos um mapeamento que propiciou a identificação, em 2019, de 43 iniciativas museológicas entre populações indígenas no Brasil. Esse processo de mapeamento ele foi sistematizado em minha tese e nós construímos um mapa dos museus indígenas no Brasil, que eu gostaria de compartilhar com vocês agora, para que vocês possam visualizar um pouco essa localização das experiências no contexto nacional. Tá aqui. Me digam se vocês conseguem vê-lo, por favor. Pode me dar um retorno aí? Agora nós estamos a ver o seu desktop. Tá. Você precisa fechar esse compartilhamento e escolher outro, Alexandre. Alexandre, oi. Talvez tenha a opção compartilhar janela, e aí compartilhar janela você consegue clicar na tela específica que você deseja. Agora, mas eu não estou mais conseguindo visualizar. Ah, porque abriu, você tem que fechar, você vai compartilhar um PowerPoint? Não, só uma foto. Você tem que fechar essa foto para você conseguir visualizar. Professor, tem que interromper esse compartilhamento e abrir novamente direto no compartilhamento da tela da imagem. É. Tem a opção, na hora que você vai compartilhar, você pode escolher o tipo de compartilhamento. Qual a tela? E aí, no caso, optar pela tela da imagem. Eu acho que vou desistir, pelo menos por enquanto. E deixo para tentar compartilhar mais na frente. Pode ser, Judite? Pode, claro. Mas se você quiser mandar as imagens para mim, eu também posso compartilhar aqui com o grupo, como se você achar melhor. Tá, eu acho que eu vou optar por isso. Porque tá meio pesado aqui. Então manda para mim. Pode mandar aqui mesmo pelo bate-papo, ou se preferir, por e-mail, por WhatsApp, e eu descarrego e ponho aqui para o grupo. Ok.
Então, vamos continuar aqui. Uhum. Nesse período de aproximadamente 20 anos, me dediquei paralelamente a uma intensa agenda de trabalho e fomos amadurecendo as reflexões teóricas que apresentamos a vocês sobre os museus indígenas como objetos de estudo e, a partir da perspectiva de uma antropologia colaborativa dos museus indígenas, impulsionando o fortalecimento dessas experiências e a formação de algumas gerações de indígenas para a autogestão museológica. Esse alargamento do olhar, a partir do Museu de Canindé e da constituição da rede, nos possibilitou, na tese, aprofundar um olhar no sentido de pensar uma epistemologia dos museus indígenas. Ao invés de fixar-me numa experiência específica, localizada numa área de um território ou de um povo, nossos trabalhos, a partir do Museu dos Canindé, analisaram a convergência de práticas sociais pré e pós 2014, ano da constituição da rede. Entre 2012 e 2019, efetuamos uma rotação de perspectivas que possibilitaram novas formas de problematizar essas experiências. Nesse período, a dimensão das cosmologias ganhou um grande vulto nessa tese. E a partir daí, passamos a tentar entender o museu indígena como parte de sistemas de conhecimentos e epistemes próprias. Uma pergunta foi fundamental. Quais as formas de constituição de conhecimentos que fundamentam os significados e as práticas dos indígenas em seus museus? Essas questões nos direcionaram à necessidade de entender a relação de populações indígenas que constroem seus museus e suas cosmologias, na medida em que nesses espaços se estabelece uma relação com os ancestrais, uma relação com a memória, que só pode ser entendida a partir de uma relação com a ancestralidade. Nesse sentido, esses sujeitos e coletividades rearticulam suas cosmologias em relação aos diferentes contextos em que os museus indígenas estão presentes. Como se relaciona memória e cosmologia nas experiências indígenas de museus? Como se tocam mobilizações étnicas e dinâmicas cosmológicas? Como museus indígenas influenciam cosmologias e como são determinados e influenciados por essas? É necessário entender como se organizam nos museus as ideias, como se tornam processos de classificação do mundo e como apresentam cosmovisões, traduções, mitologias, formas de vida e infinitas maneiras de praticar processos de classificação do mundo e subjetivação da realidade. Não preciso dizer mais para afirmar que são muito mais que memórias e patrimônios. Nesse ponto de vista, foi que a relação entre museus e cosmologias tornou-se um problema crucial, nos levando a formular a ideia de uma cosmopolítica da memória. As dinâmicas étnicas envoltas a estas cosmopolíticas ocorrem por meio da construção de narrativas da resistência, que em cada experiência materializam histórias que expressam as formas próprias como essas populações recriam sentidos da sua historicidade, reinventam suas culturas e contam suas trajetórias no tempo. Os museus atualizam a cada geração o significado, a poética e a política voltadas aos processos de rememoração, enquanto ato de reexistir. Ao mesmo tempo em que as populações não precisam de uma instituição especial, como os museus, para construírem suas gestões da memória, elas já acontecem independente dos museus, nos museus indígenas há um encontro dessa instituição ocidental com formas próprias de transmissão, construção e gestão da memória, dentre as quais as cosmologias assumem uma dimensão central, atuando como mediadoras, uma espécie de filtro do processo de tradução do museu para a ótica de cada povo. E essa compreensão
nos revelou que os processos de transmissão e aprendizagem que ocorrem nesses museus apresentam claramente a ideia que não importa necessariamente a preservação física das peças. Essa não significa a conservação, não é necessária a conservação da dimensão material das coisas para que haja preservação. E aí é uma questão que remete diretamente à discussão do Musas 23 com Aristóteles e Piratá. O processo de transmissão, de preservação, ou do que chamamos numa linguagem etnomuseológica de salvaguarda, pode muitas vezes ter sentido até mesmo na destruição de sua materialidade. Isso nos direciona a uma reavaliação de uma concepção tradicional de preservação a partir da manutenção de suportes físicos. Mais amplamente, uma relação passou a se destacar entre indígenas e seus encantados, como os indígenas no Nordeste, mas não só no Nordeste, chamam seus espíritos ancestrais, que conduzem e que direcionam boa parte de seus processos de rememoração que ocorreram nos museus indígenas que acompanhamos, evidenciando concepções e usos sociais da memória fortemente forjadas na interação com esses sujeitos não humanos que possuem um papel preponderante na forma como estas populações se relacionam no passado e significam o presente. Uma íntima relação passou a se dar na esfera das trocas ocorridas na rede indígena. O contato e a comunicação direta com os encantados, que se dava por meio da esfera ritualística ou no cotidiano, passou a fazer parte das ações, dos eventos e dos processos museológicos no momento em que se encontravam vários povos. Essa percepção teve momentos privilegiados nos três fóruns de museus indígenas, onde tínhamos populações de todo o Brasil. Encantados espíritos participavam ativamente. Interferiram fortemente no rumo dos acontecimentos. Essa condição que eles possuíam de influenciar a realidade fazia com que passássemos a percebê-los como sujeito e exercessem uma forte influência na significação semântica dos museus indígenas para aqueles sujeitos, construindo sentidos para os processos museológicos a partir da intervenção de lideranças rituais, pajés, xamãs, rezadores, que possuíam e possuem papéis centrais na relação das pessoas com o seu passado, com a sua memória e agora também com seus museus, mediando, então, processos de comunicação museológica que iriam para além do plano terreno e das relações sociais, para o plano da relação com o universo e com a natureza considerada sagrada. Portanto, nesse nosso processo de apreensão, percebendo que é necessário analisar a constituição dos museus indígenas, não apenas como representação, mas como ação, como praxis, a ideia de uma ação museológica indígena nos auxiliou a compreender a agência de sujeitos indígenas ao construírem seus próprios museus, tentando entender a atribuição de sentidos específicos às suas memórias. E em nosso entendimento, se destacaram duas questões centrais que são também gerais e estruturantes a diferentes experiências. A relação dos museus indígenas com as cosmologias e o que é chamado também de espiritualidade e sua associação com as mobilizações étnicas. Foi importante pensar no impacto da minha pesquisa na realidade dos Canindé. No entanto, mais ainda importante é pensar no impacto dos Canindé na minha formação como antropólogo. Em diversos momentos me deparei com a forma como os Canindé se apropriaram da minha própria pesquisa em seu horizonte semântico. E nesse sentido,
como essa pesquisa passou a fazer parte de suas realidades de um modo imprevisível em meu horizonte teórico. Em 2013, ao voltar ao Museu de Canindé, me deparei com a minha dissertação, que havia entregado um dia antes para aquelas lideranças, dentro da vitrine do novo museu. A dissertação havia virado um objeto do Museu Indígena. Passei muitos anos pensando sobre o significado daquela apropriação museológica de um objeto material que significava a minha própria relação com aquele povo. E nos anos seguintes, passei a perceber um processo que se dava a partir de diferentes esferas nas quais os conhecimentos antropológicos produzidos a partir de meu diálogo com eles passaram a ser ressignificados nos diálogos deles com outras instâncias sociais, sejam das políticas públicas, sejam com outros povos indígenas, seja dentro dos seus próprios processos educacionais e formativos. A problemática da reflexividade, de nos pensarmos como parte da pesquisa, de deslocarmos nosso olhar e nos percebermos também a partir do olhar que esses sujeitos fazem sobre nós próprios, não mais como pesquisadores, mas significados no horizonte desses povos, ao longo de 10 anos de contato com essa experiência museológica singular, me permitiu efetuar uma série de outras leituras que partiram também e convergiram com o processo de constituição de uma museologia indígena. A primeira vez que ouvi esse termo, não consigo identificar, mas em 2014, quando da fundação da Rede Indígena de Memória e Museologia Social, esse termo ainda não era utilizado. E esse termo ele passou a ser cada vez mais usado e passou também a adquirir uma circularidade a partir do momento em que diversos povos entravam em contato com as práticas museológicas uns dos outros e, a partir desses processos de interação social, eles produziam uma noção compartilhada de museu, uma noção compartilhada de museologia, que tinha algumas características que passei a identificar em meu próprio texto. Nesse caso, a museologia indígena se tornou também um olhar sobre o campo museológico não indígena, um olhar que eles estabeleciam a partir de suas práticas sobre os antropólogos, sobre os museólogos, sobre nós que fazíamos trabalhos de campo sobre aquelas realidades e, ao mesmo tempo, realizávamos ações colaborativas. Então, nesse sentido, o que nós temos percebido, e aí só as próprias lideranças desses museus, poderão nos dizer o que é essa museologia indígena, é que ela é uma categoria de auto-atribuição coletiva, uma categoria de auto-identificação coletiva, que parte de um olhar estabelecido sobre seus próprios processos, mas também de um olhar que se diferencia de uma museologia praticada por não indígenas. Um momentinho, pessoal. Eu acho que eu tive um problema aqui de conexão, mas queria saber se está me ouvindo, Judite. Sim, sim, estamos te ouvindo bem e te vendo, Alexandre. Pode ficar tranquilo.
Os marcos gestores desses processos podem ser considerados os três fóruns nacionais de museus indígenas. A partir daí, começamos a pensar na construção de uma categoria analítica destinada a entender o processo de construção dessa museologia indígena. É aí que surge a noção de uma museologia encantada. Uma museologia encantada pelas cosmologias indígenas e pela relação entre política e espiritualidade. A ideia de uma museologia encantada, ela surge associada à ideia de uma cosmopolítica da memória, tentando entender como os processos de apropriação e tradução dos museus indígenas no horizonte desses protagonistas passam pela esfera cosmológica que está fortemente vinculada às suas mobilizações políticas para a construção de formas próprias de museus que, antes de reproduções de museus conforme pensados a partir de uma tradição ocidental, constituem o encontro dessa instituição e a sua antropofagização a partir de tradições locais, a partir da esfera ritualística, a partir de modos de tradição e produção de conhecimento de cada realidade étnica que já efetuam essa gestão da memória. Então, nesse sentido, os museus indígenas são encontros entre uma instituição ocidental e essa forma própria, como essas populações indígenas já efetuam como protagonistas das suas histórias, na relação com seus territórios, as suas formas próprias de tradução da memória, as suas formas próprias de relação com o passado, as suas formas próprias de relação com os ancestrais. Então, ao invés de situarmos os museus indígenas a partir de uma linha evolutiva da sociomuseologia, da museologia social ou da própria etnomuseologia ou antropologia colaborativa, é muito mais salutar, necessário e importante, de um ponto de vista compreensivista, entendê-los a partir da ótica das epistemologias, ou seja, dos sistemas de conhecimento de cada povo. Não que essa abordagem, situando essas experiências numa perspectiva sociológica, antropológica ou etnomuseológica mais ampla, não seja importante para as compreendermos. Claro que é. No entanto, o material empírico, as experiências com as quais temos nos deparado e a singularidade dos processos de apropriação desses museus pelos índios nos apresenta uma realidade que, para ser conhecida, precisa ser interpretada a partir desses sistemas de conhecimentos próprios. Por isso, a ideia de uma cosmologia da memória, junto com as noções de tradução, apropriação, ação museológica indígena e etnomuseografia, elas vêm a se somar para tentar construir um cabedal interpretativo para a análise antropológica dos museus indígenas a partir de um viés etnográfico, antropológico, etnomuseológico, mas conectado a esses sistemas de conhecimento próprios. Por isso, a necessidade hoje dos pesquisadores indígenas, dos gestores indígenas de museus, dos jovens indígenas formados nesses processos estabelecerem seus próprios olhares sobre as pesquisas que nós fazemos, nós antropólogos, nós museólogos, os seus olhares sobre a sociedade ocidental, os seus olhares sobre os museus e coleções etnográficas, as suas perspectivas sobre os museus históricos, e aí sim, acredito que podemos considerar que o que estamos, que o meu trabalho consegue registrar, é o nascimento de uma perspectiva própria que surge a partir do encontro de diversas coletividades indígenas no Brasil, por meio
da apropriação e da tradução dessa ferramenta ocidental a favor de seus projetos políticos e as suas mobilizações étnicas e de acordo com suas dinâmicas cosmológicas e sistemas de conhecimento. Essa museologia indígena, como uma museologia encantada, seus impactos ainda não podemos mensurar, mas tenho certeza que eles já podem, os próprios indígenas, nos dizer como entendem a sua museologia indígena.